My name is Melissa. I'm from Canada. I'm from Barrie, Ontario. I'm so excited to be here. Today has been such an amazing experience meeting all of you here on the Hi Bonjour tour. Shout out to Hi Bonjour. I'm here in partnership with Georgian College. I've had such an amazing time meeting all of you and talking about Canada, what it's like to live in Canada, and I'm so excited for the rest of this tour. Thank you so much and enjoy the rest of your time here, everybody. Fala pessoal da Hi Bonjour! Sou eu, Paulo Cardoso, diretamente do Canadá, aqui fazendo esse road trip tour muito louco aqui. E hoje me pediram para falar um pouquinho da minha experiência do Canadá. Me falar um pouquinho quando eu fui para o Canadá quando estudante. Então, rapidão, assim, 30 segundos, como a gente fala no Canadá, elevator pitch. Eu saí do Brasil em 2015, não falava inglês, fui para Barrie, Ontário, fica uma hora de Toronto, um lugar maravilhoso. Fui lá, estudei na Georgian College, fiz 8 meses de English Program e depois de 18 meses eu fiz um pathway diretamente para o meu Business Marketing Program. Nesse tempo que eu estava dentro da Georgian College, eu virei vice-presidente da Student Association, que é o Grêmio Estudantil lá, e isso me deu uma vantagem muito legal de fazer um networking muito bacana. No meu co-op, que é o estágio obrigatório que eu tive, eu criei um projeto juntamente com a Melissa Paula Cardoso, que é uma canadense, estudante da Georgian College, que hoje é graduada, e fizemos uma proposta para a cidade de Barrie, juntamente para a Georgian College, onde eu pedi $100 mil de investimento para eles, e eles me mandaram para East Asia, para China, Vietnã e Tailândia por 3 meses, para eu viajar mais de 47 cidades, para conhecer a cultura, falar um pouco do Canadá, falar um pouco da minha experiência, e nós fizemos isso e foi fenomenal. Meu ponto aqui é, como brasileiro, fui sem condições financeiras, fui sem nada, e hoje, graças a Deus, acreditando naquele sonho, acreditando numa empresa séria, por exemplo, que nem a Hi Bonjour, que te deu toda a assessoria, vai te dar toda a assessoria, tanto até você chegar lá como psicológica, escolher um colégio certo para você, um college que vai ser ideal para te ajudar no que for necessário. Isso faz a diferença. Hoje, graças a Deus, sou formado, tenho uma empresa no Brasil, agência JKR, JKR Agency, uma agência de marketing, atendo grandes marcas, e tudo isso aconteceu porque eu saí da minha zona de conforto. Eu saí e eu desafio você a sair também da zona de conforto. Bora pro Canadá! Eu sou Ivana, representante do Martagão Gesteira, e estamos hoje com a Hi Bonjour, que fez um evento com o valor revertido da inscrição para o Hospital Martagão Gesteira. Então, nós somos uma instituição filantrópica que atendemos crianças e adolescentes de Salvador e da região metropolitana, e agradecemos bastante a empresa e a todos os inscritos também que vieram, compareceram ao evento, e todo esse valor arrecadado vai ser em prol do hospital.